Ficou legal esse azul dele aí. Dá uma puxada aí. E aí? Galera do Caixote, né? Máfia do Caixote. Máfia do Caixote. Máfia da Sofrida. Aê, manda um abraço pra toda a galera lá, hein? Olha o caminhãozinho do homem, ajeitado. Os banquinhos, ó. Top, hein? Meu. E aí, já? Só alegria, né? Do pés. Foi da hora, né? Recomendado. Top da boleia. Os caras vêm da baixada, né? Olha mais o Pitura aqui, né? Maicon, né? Olha o Maicon Pitura aí, ó. Fazer as parcerias com o Mike Pitura aí, ó. Zero 13, é. Ei, mandar um abraço pro Mike Pitura, né? Mike Pitura, Recanto Acessórios. É, gente boa, hein? Olha lá, o Simpson. Ei, puxar o zoinho do Simpson aqui, ó. Vamos ver andando agora, né, Japa? Legal, ó. Aê. Parceiros aí, ó.